Yep. Man, this goes out to anybody who ever lost someone. Anybody who ever had like a big motivation to do something in life. Man, don't let anybody get in your way. Do what you want to do. I mean, people laugh when I said I was going to be a rapper. Look at me now. JD, get him. I'm climbing up the countdown. People blowing up my phone. Rose, where's my shout out? Goddamn, quiet down, loud mouse. I gotta go buy some shoes that aren't even out now. Hard like Viagra, flows like Niagara. Lows running right past you. Sorry, son, I might laugh. I'm serious as fuck. This is no Happy Gilmore. I'm about to shut the game down. Look out on your billboards. Almost had a couple kids, had to get my mind right. Homie, this is my mic. My choice is my life. Let the cush limelight unbrighten my eyesight. Shine right. Watch back from London. Tick time right. Kept it 100 with my master. The thugs had everybody in a good mood in the club. Like he's a white dude and everybody showing love. Death threats on my phone and I still don't give a fuck. E aí, galera? Vou compartilhar com vocês aqui o pack de veículos de Velozes Furiosos. Uma versão mais atualizada, né? Feita por mim e pelo Galaxy 300X. Vou deixar o link do canal dele aí na descrição. Na época ele havia postado esse veículo aqui com 20, acho que era 28 veículos. Agora eu adicionei mais 38 veículos que foram feitos aí com o passar do tempo. E agora eu estou atualizando aqui junto com ele. E vou compartilhar com vocês aí pra vocês, tá? Vai vir também novos skins também já prontinho. Só você pegar tudo e adicionar dentro da pasta do mod loada. Vai ter esse skin aqui, ó. Male 01, ó. Tá vendo? Male 01, que é o Van Diesel, que eu já deixei adicionado aí. Esse Van Diesel aqui é de outro jogo, né? Foi... Eu não lembro qual era o nome de um jogo, mas tem um jogo só dele, foi extraído dele. Mas como é o Van Diesel, eu deixei aqui, né? Vai ter também uns outros skins que eu adicionei aqui. Esse pack aqui é só... Ó, esse aqui também é novo, é o piloto da polícia lá do Rio de Janeiro, o piloto de avião. Este piloto aqui, quando vier os helicópteros, ele vai estar pilotando os helicópteros, vai estar, porque vai ter um Cleo Mod ativado para colocar policiais dentro dos helicópteros. Também vai ter os policiais atirando dos helicópteros, para ficar estilo do filme mesmo, tá? Todos os filmes. É mais voltado aqui também pro Velozes Furiosos 2 também. Mas todos os filmes tem os veículos aqui, de todos, tá? Então vai ter esse piloto. Vai ter também aqui, ó, eu adicionei como membro de gangues, porque você vai ser o CJ, né? Aí se você quiser selecionar, você faz como eu faço. Cadê os membros de gangue aqui? Que é os membros da Grove Street, a família família, né? Aqui, ó. Eu acabei passando. Aqui, ó, o Fan 1, o skin do Paul Walker. Esse aqui eu acho que era o Gibson, eu esqueci o nome dele. E o Toretto. Vai ter o skin aqui no Toretto, certo? E também vai ter, eles vão estar substituindo a família. Quando você precisa chamar eles para membro de gangue, eles vão ir. E também vai ter os skins dos policiais do Rio de Janeiro, relacionado ao filme lá do que foi passado no Rio. Eu deixei tudo ajustado, ó, os policiais, ó, o Army, tudo em HD, ó, o FBI, tá tudo no esquema. Tem até esse daqui que é o eu esqueci o nome dele no filme The Rock. Mas eu achei muito bacana, que é igualzinho, até o jeito, a pose do corpo dele, assim, encarando. Tá igualzinho, ó. Aí quando a polícia vier, ele vai vir junto no veículo dele. Ele tem um veículo dele aqui também, é o Enforcer, se eu não estiver enganado. Ele vai estar atrás de você nas perseguições. Ficou bem bacana aqui o parque, tá? Os policiais de moto, tudo ajustado, ó. Três versões do policiais, esse tive que editar para esse policial de boné. Aqui eu tirei o boné dele e o óculos, e aqui eu deixei ele só com óculos, é para ficar diferenciado.
e só. Então, voltando lá, ó. Os skins vão ser esses aí, que eu adicionei novos, é só adicionar a pasta mod load, já vai estar no esquema. Qualquer coisa vocês renomeiem e coloquem em outro lugar. O Toretto, o Gibson e o Paul Walker, que tá muito bacana, tá perfeito, né? Até o jeito assim do rosto dele assim, fica bem realista. Como eu disse, vai ter que ler o mod, né? Quando a polícia estiver atrás de você, os helicópteros, tudo, os veículos policiais, quando você tiver na perseguição, vai estar no esquema também. Vai ser igual do Velozes e Furiosos que foi gravado aqui no Rio, né? A cena lá da perseguição do cofre, tem os veículos policiais, que eu vou estar demonstrando aqui agora. E os que são aqueles pretos, os Dodge. E os veículos padrão lá do Rio, lá, que é aquele ali. Com a pintura azul e branca, lá que eu vou demonstrar também. Então vamos começar aqui os veículos, vamos ver aqui, ó. Vai ter este aqui. Eu vou passar rapidamente, porque vocês já vão entender qual que é esse veículo, que é aquele que prende o cofre, né? Então, eu vou passar rapidamente, vocês façam download e vejam com mais detalhes aí, ó. Aqui mais um veículo, ó. Ambulância não. Não vai ser todos os veículos aqui 100%, vai ser a maioria dos veículos. Alguns veículos vão repetir, mas são diferentes entre si, que eu já mostro, tá? Então, cadê o outro? Ó, o bandido. Vai ter um bandido aqui, ó. Bancha. E o BF Injection. Vocês podem falar que é igual ao bandido, ó, mas ele é diferente a estrutura 3D de um para o outro, tá? Então, eu resolvi colocar os dois. Vai ser assim. Vocês escolhem qual tá mais bacana, indo até o jeito da roda. Os veículos são diferentes, tá? Um tem até um teto de vida ali, o outro tem, tá mais escuro, e por aí vai. Então vai ser assim, um veículo diferente do outro. Vamos ver aqui, ó. Blade, Blistar, ó. É o Nissan Skyline aqui do Brian, do Velozes e Furiosos 2, só que esse Nissan aqui tá bem mais trabalhado, que eu achei. Ele tá perfeito, redondinho, é a estrutura dele. Se vocês tiverem feito o download aí, ó, do mod Pimp My Car, vocês podem acionar apertando a tecla 5, eu já fiz o vídeo, vou deixar na descrição. Adicionar o neon, ó, barra de neon, e vai ficar muito louco, ó. Adiciona aqui embaixo do veículo, ó. E a segunda barra de neon aqui, ó. E cadê a segunda parte? Pode estar adicionando aqui dentro do veículo mesmo. Vou colocar aqui mais ou menos, ó. Só pra fazer uma iluminação aqui no painel. Peço enter. Coloca as luzes, azul e azul, já era, igualzinho, ó. As luzes que brilham, sabe quando que tá aquela cena na ponte? Não, embaixo, ó, esses arquivos de efeito vai junto aí com o mod aí, que eu vou estar demonstrando já, tá? Quando ele tá chegando na férias, vou demonstrar agora o mod, ó, vai ter um mod de fumaça que eu fiz aqui para este pack. Olha só que bacana aqui, ó. Os efeitos que vai vir é o de, é esses aqui, ó. São 5 opções. Tecla Y, U, I, O, P. Vou deixar aí o tutorial para vocês lerem. Aperta a tecla Y. É essa fumacinha aqui, ó, que sai. Qualquer veículo, qualquer carro, tá? Tecla U é outro modelo, ó, de fumaça. Tecla I. Essa chama, ó, muito louco, coloquei só pra zoar mesmo. A tecla O é uma mistura do primeiro e segundo, ó, que é o spray e o extintor aqui. E a tecla P solta os três automáticos. Bacaninha, hein?
zoar mesmo aí, beleza? Vou deixar separado aí esse mod. Esses efeitos aqui da iluminação vai vir junto com o mod aí de dessas fumaças. Vocês adicionem eles, tá? Pra ficar bacana, assim, perfeito. Então, é isso aí. De noite vai ficar igual o filme. Deixa eu colocar de dia aqui pra demonstrar o resto dos veículos. Continuar aqui, ó. Listaque, né? E o carro aqui do Toretto aqui, o Blood Blanche, que eu coloquei várias cores, deixei ele com várias cores, né? Porque o do Toretto é preto. É esse preto aqui, né? É o que combina com o skin do Toretto aqui, ó. Bacana. Blood Blanche. Vai ter um outro Belmont que eu adicionei aí, ó. Que é o pele arrancada, né? Arrancada forte de Dragster. Se você ficar queimando o pneu aqui, ó, vai sair uma fumaça de fogo, né? E esse mod aqui, ó, muito louco, vai ficar igualzinho, é Dragster. Vai ter o arquivo tutorial aí explicando direitinho, tá? É só nesse veículo ele tá configurado para o Blood, que é só esse veículo aqui que vai fazer isso, tá? Se quiser que faça em outro veículo, você tem que ler o arquivo tutorial para modificar. Facinho, bacana. Tipo, você segura o acelerador e aperta uma tecla para trás, ó. Ele levanta, ele vai. Se você ficar segurando, ele liga. Tá? E como já tem o lança-chamas também aqui, aperta a tecla aí para trás, ó. Fica muito louco. Vocês ficarem zoando aí. Vou deixar os Kelmont tudo separadinho aí. Tá? Não vou perder tempo, não. Vamos continuar aqui a demonstração, ó. O Bobcat não... Tinha uma caminhonete preta, só que ela ficava bugando e travando. Eu não coloquei, né? Tirei. Temos aqui o Bravura. Então, o Bucane também, ó. Tem um outro veículo igual a este aqui, só que eles são diferentes. Muda as rodas, tudo, tá? Aqui o antigo Skyline. Mas eu deixei ele também para modificar o máximo de veículos possível, né? Ó, o Bullet. Esse carro já é tradicional também. Cabe, eu adicionei aqui só para ter um carro um tuning mesmo, que tava fácil aqui, já coloquei. Cadrona, outro modelo, um veículo muito louco, ó. Cheetah, isso aqui vai ter uns dois modelos também, e eles são diferentes entre si. O Clover, aqui, ó. Os V8, né, que eles apostam lá na corrida, os carros, né, ele acaba perdendo os caras lá, os V8 muito louco. Aqui o clube, ó, esse veículo aqui é um pouquinho difícil de achar, mas tá aí, ó. O Cometa é o veículo que o Gibson aqui controla, né? É o único que tem esse modelo, ninguém fez outro um pouquinho melhor, né? Mas tá bom, só não ter já tá ótimo. É o Cometa. Elegante. Elegy, padrão, o Brian também controla ele. Esse aqui é o Enforce, né? O veículo do carinha lá, cadê ele? O T-Rock, eu esqueci o nome dele no filme. É com esse veículo aqui que ele vai vir seguindo você aí nas perseguições aqui. Tá? Esse, olha ele aqui, ó. Esse aqui é o veículo dele. Velozes do Rio de Janeiro aqui, ó. Tá? Tá bem legal, tá? Então, o Enforce, ó. Tem aqui o Esperanto. É este Euros aqui, ó. O Mitsubishi é o Esperanto. Só que sem a pintura. Aí tem um Euros aqui também, HD. Pra definição, esse veículo. O FBI Ranch, que eu falei, ó. As viaturas do Rio, azuis. E a FBI Truck também, para elas virem te seguindo. A da japonesinha. Caminhão dos bombeiros não. Flash, ó. Drift em Tóquio. O Fortune aqui também. O Glendale. E o Glenwood aqui, ó. Que é a outra versão daquele carrinho lá. Que eu, no começo. O Hermes lá. O V8 lá. Das apostas.
Hot Knife, outra versão do Toretto. Blood, bacana. Olha aqui, esse daqui é o Blodinho B. Olha só que bacana esse veículo. Ele já vem com um cofre que eles roubam preso no veículo, tá? Olha só que a câmera fica bem longe, que é pra você poder visualizar. No começo você vai achar meio estranho pilotar com esse cofre aqui. E tem que tomar cuidado para não bater nos veículos, o carro é muito rápido. Você perde a noção do jogo. Esse cofre aqui bate nos outros veículos também. Aqui ele tem uma estrutura ali embaixo. Aí depois você pega a mão, é bacana. É o Blood, né? Rotrina também. Tá bacana, vou voltar pra cá. O Rustler, o Inferno, outra versão também, diferente. O Jester também, outra versão, ó. Ah, é tudo diferente, os veículos entre si. Ali, Manana. Monster, vai ter dois, ó, aquele carro lá que o Van Diesel usa para roubar os outros carros do trem lá, né? Olha lá que legal que desce. Também tem uma outra versão desse mesmo veículo. Que é o monstro aqui, ó. Uma versão diferente. Tá? Temos aqui o Nissan Skyline sem a pintura. Do Paul Walker, né? E as viaturas de polícia aqui, ó, que eu coloquei em todas as três cidades, vai ser essa viatura, as principais, né? Aí quando aumenta as estrelinhas lá, aí vem as azulzinhas. Quando o nível 4 vai, aí vem a, acho que é o nível 4 de estrelas, vem as viaturas azuis da polícia lá do Rio. E nível 5 acho que vem o T-Rock aí com a Twin Force. A outra versão do carro da japonesa. Essa viatura aqui também, ó, tem ela, uma cena do filme que quando ele tá puxando o carro lá com aquele cofre lá em cima da ponte e bate nessa viatura que ela sai capotando, da Polícia Rodoviária Federal. Então adicionei aqui que não pode faltar, né? Ela é a Ranger policial. Adicionei também os veículos militares também, que já tava fácil, o brasileiro, ó. Muito louco esse Rhino aqui, ó, bem estruturado. Tá perfeito o Rhino. Todas as viaturas, todos os veículos militares eu adicionei. Pra ficar bem legal, ó. O Sabre, outra versão dos carros lá do V8. Aqui outra versão do V8 também do filme. Outra versão aqui também, ó, os V8, Super GT, isso aqui é único também, não fizeram melhor, não tem. O Sultan é uma segunda versão também, que eu já mostrei, do blindado. SWAT Van brasileiro também, ó, todos os veículos brasileiros, ó. Tem até o símbolo do Brasil, ó. Vai ficar bem no estilo lá do Rio de Janeiro, né? Cadê o SWAT Van? Coloquei um Tax Tuning aqui para ficar bacaninha também, né? Já tava fácil também. Uranus do Drifting Tokyo lá. E o Utilidade Van. Esse Utilidade Van aqui, ó, é igual o Admiral, certo?
só que ele tem um engate separado. Eu vou demonstrar aqui, ó. É o útile. Aqui, ó, útile. Aqui o engate, que é o cofre. O cofre que eles fizeram aqui, igualzinho do filme. Aí você só pega utilidade van. Eu tive que aumentar um pouco a velocidade dele para ele aguentar arrastar esse cofre do veículo. Mesmo assim ele sofre, porque o veículo não tem rodas, né? O cofre tem que arrastar pelo chão mesmo. Então, aí eu aumentei a velocidade do veículo aqui, para ele ficar um pouco mais rápido, né? Pra ele aguentar puxar o cofre. Às vezes ele se enrosca aqui pelo chão, mas a ideia que os caras fizeram é bem legal mesmo, pra ficar bem original. Arrastando o cofre, muito louco, né? E na subida não vai não. Na subida não vai não. Queima pneu, mas não vai. Aí vocês podem zoar pra caramba aí. Vamos ver aqui. O Voodoo também, outro carro aqui, do Flymote, do filme aqui. Muito louco que eles montam lá. Vortex não, o que mais? E essa caminhonete aqui do 2, né? Velozes 2, não pode faltar também. E a outra versão do carrinho lá do Drift Top do japonesinho lá, safado. Tá muito louco. Perfeita a estrutura 3D. Dos dois são perfeitas, né? Então ficou espaço aí para adicionar mais veículos. Como eles vão fazer um monte de filme agora de Velozes Furiosos aí, virou seriado agora. Então, com certeza vai ter novos veículos. Aí vocês vão baixando aí, quando for fazendo, e vai adicionando nas vagas aí que estão sem os veículos velozes. Mas aqui já tem bastante, hein? Já tem bastante veículo. E é isso aí, galera. Quem quiser o pack aí bacana de Velozes Furiosos, só baixar aí e instalar no mod Loader. Beleza? Então, galera. Então, fui!